Vi. na minha vida profissional, poucas vezes uma experiência que desse um Tá prestando atenção, resultado né? assim, de popularidade tão forte, porque você mostrou mais humano, mais próximo das pessoas. Você mostrou a gente mais amigo, como nós sempre fomos. Muito gostoso isso. Sem falar da corujice de ver as três crianças.